Eu tô bem. Estão atirando nesse vídeo. Aqui, pega essa. Senhor, estão atirando em pessoas inocentes. O STF está usando nossas armas Aegis para derrubar a frota. Temos um alvo. Atrás daquela caixa. À esquerda. Ei, tem cobertura! Inimigos! A oeste! Sim, vou cuidar deles. Estão atacando pela esquerda. Sim, senhor. Movimentação! Inimigos sem cobertura. Subindo para o segundo andar. Entendido. Escuta! A comunicação deve ter sido atingida. SDF em direção à torre! Estão trazendo tropas! Precisamos retomar o controle das entes. É só o que importa agora. As armas não dão conta. Precisamos de armas! Aqui! Eu consegui granada! Mandou bem! Acho que estamos chegando na torre. Que solta todos os civis. Não sei, Ita. As armas Aegis continuam atirando na nossa frota. Endurance atingida. Cuidado! Subindo a rua! Abrir fogo! Ei, ninguém cobertura! Corredor!
pegar ele. Copiado! Estão recuando! A melhor rota é por aqui! Beco sem saída, Ethan. Vamos ajudar a passar por essa parede. Por aqui, Tenente. Fiquem perto! Vai na frente, Lucião! Sim, senhor. Civis, adiante. Suspender fogo! Tudo bem, senhor. Busque um lugar seguro. Sai da rua, entre em algum lugar. Esquerda, subindo a escada. Estão ouvindo isso? Alguma coisa vindo. Comunicações ainda fora do nosso. Correntes logo em frente. Estamos chegando perto. Robôs são fracos contra granadas. De frente. Estamos chegando perto. Robôs são fracos contra granadas. Avancem. Recarregando. Tem cobertura! Mandando bala! Robôs! C6! Atrás daquelas caixas! Às 12 horas! STF tenta tomar o controle há anos, Ethan. Eles sabiam que tinha a nossa frota inteira. Tem movimentação lá dentro. Reis, contorna a porta. Eu vou atrás de você. Ele, primo. Eu vi.
cuidar deles! Ei, me dê cobertura! Corredor! Não. Cuidado! Tem um atrás do bar! Movimentação! Vamos pra lá! Senhor, vamos aqui! O que é isso? O óculos de hack! Você pode hackear o robô. Certo, tô indo! Agora controle o ataque do robô. Rápido, tenente! Bom trabalho, tenente! Tecnologia boa! Continue, senhor. Estações! Gator, preciso do SCAR 3 no ar para interdição e aguarde o abrir fogo. Top Cat para Gold, apoio aéreo e selo supressão. Quando atacarem, tomaremos esse lugar. Entendido, Top Cat. Todos posicionados. Eclipse, abre fogo! Vamos para a torre! Vai, vai, vai! Solicito abrir fogo. Alvo marcado. Entendido. Alvo avistado. Chegando armado. Disparando, disparando. Bom efeito no alvo, 314. Copiado. Alvos assustados indo embora. Cobertura. Gold 2-4, preciso de vocês no flanco esquerdo. 2-6, no direito. Bom efeito no alvo, 3-14. Boa, senhor! Alvo destruído! Forcem, a torre fica no alto do morro! Gold 2-4, preciso de vocês no flanco esquerdo. 2-6, no direito. Para solicitar.
Solicito abrir fogo. Alvo marcado. Entendido. Alvo avistado. Chegando armado. Disparando, disparando. Bom efeito no alvo, 314. Copiado. Alvos assustados indo embora. Vamos indo, Terei. Entendido. Equipe Gold, reporte! Nós quatro em posição, lado esquerdo, senhor! Aqui é 2-6, estamos em posição! Tá bem, vamos lá! 3-1 na estação, disponível para solicitação. Aqui é 3-1, aguardando seu sinal. Senhor! 3-1, em posição para atirar. 3-1, alvo marcado! Entendido. A caminho para ataque. Armas, armas, armas! Belos tiros, 3-1. Copiado, cessando. Estação disponível para solicitação. Aqui é 3-1, aguardando seu sinal. Solicito abrir fogo, alvo marcado. Entendido, alvo avistado, chegando armado. Disparando, disparando. Bom efeito no alvo, 314. Copiado, alvos assustados indo embora. Disponível para solicitação. Aqui é 3-1. Aguardando seu sinal. 3-1, alvo marcado. Entendido. A caminho para ataque. Armas, armas, armas. Bom efeito no alvo, 314. Limpo. Copiado, cessando. Tem barricadas do STF lá dentro. Entendido. Definam um perímetro. Os SCARs vão entrar. Conecte a segurança AIDS. Quero olhos lá dentro. Sim, senhor. Transmitido para o HUD de vocês. Faltam 10 navios. A frota da UNSA está acabada. Destruição do sistema da AIDS agora. Bate-os, Retano! Ita! Vai! Jackpot, estações, repetido, jackpot. Ajudem o robô, levem-no em custódia. Suboficial, acione o Ace. Ainda temos naves inimigas no espaço aéreo. Pra já, almirante. Forças da SAF estão do lado de fora estabelecendo uma base. Ótimo. Vamos dar uma olhada nesse filho da puta. Precisa de médico? Eu não preciso. Tem ID de funcionário. É ele. Michael Aaron Page, engenheiro mecânico, 2 anos. Infiltrado do SDF. Esse não é o meu nome. É de algum idiota, terráqueo. Qual o seu nome? Comandante Akil Minbraya, do Stellamance Defense Front. A operação em Europa. Você começou uma guerra. E vou terminar essa guerra. AIDS estão quase adquirindo os alvos inimigos, almirante. Foi rápido, Ita. Bom trabalho. Vocês adiam o inevitável. Tirem ele. Mate-os, Eterno.
Manter posição, Marines. Quero 5 minutos com esse babaca. Solte. Tanta gente inocente, Reyes. Vamos lutar por elas. Entendido. Estamos prontos, senhor. Vamos indo. Estações, aqui é Scar.